Boas Coffee Lifers! Olha, hoje temos uma grande novidade para vocês. Estamos aqui para anunciar... É festa, festa, festa! É festa! Informação. Festa! Maia, festa! Maia, festa! Maia, não, não! Toma, toma, toma! Põe o chapéu, põe o chapéu! Põe o chapéu! É festa de Coffee Life! É o aniversário! É o aniversário! É o aniversário do Coffee Life! É o aniversário do Coffee Life! Tu tens razão, mas é só dia 16 de maio! Espera, hoje que dia é? Hoje não é 16 de maio! Dia 16 de maio apareçam no Coffee Life pelas 9 horas. Mas eu posso festejar já? Ai, é só dia 16. É, tenho outra pergunta. Há bolo? Há bolo! Há bolo! Há bolo! Cachorro, tudo! Olha, sobremesa surpresa, apareçam dia 16 de maio no aniversário do Coffee Life no auditório da Casa de Estado. És convidado.